religioso. Ah, aqui o problema com a fato se manda. Onde ele pichou-se? Ah, também, aí, oito. Gold. Sim. Crema. Não dei com o prosciutto. Ah, daqui a. Eu te pretendo, eu vou comer ela. Então é, what's up? Hã? Mimi, Chase Mimi. Mimi. this? Chase Vai dar aquela de mim. this? A gente tá mal, Que é, o no estilo.